diretamente da USP, com muitos insetos nos ensaios e um sol de 40 graus na cabeça. A Mamoperia chega hoje para mostrar quem é Lorena. Completando 17 anos de história, eles convidam a todos a embarcar nessa viagem entre diferentes ritmos musicais e breaks. Com muito amor, alegria e corante, viemos para causar impacto. Vem com nós. 1, 2, 3. Mamoperia! Com vocês, bateria Mamoperia! Thank you.
Thank you.